Aí vamos filmar, tá gravando? Um parabéns da Maria Vitória Zumira aqui em Barra Velha, Santa Catarina. Parabéns pra você nessa data querida. Muitas felicidades, muitos anos de vida. Parabéns pra você nessa data querida. Muitas felicidades, muitos anos de vida. Viva Zumira! Viva! Aí, Zumira, 13 anos, hein? Muito juízo. A mamãe que tá falando aqui. Um beijo.